Em foto datada de 1933, já era possível visualizar o imponente casarão da esquina das ruas 12 de Setembro e Caetano Costa, no centro de Canoinhas, que está prestes a ser desmanchado. O casarão, segundo historiadores, data da década de 20. Nos anos 50, aqui funcionou um hotel. E nos últimos anos ainda havia pessoas morando nele. Interditado pela Defesa Civil, o prédio está bastante comprometido. Na semana passada, a família herdeira instalou tapumes e o desmonte do prédio começa nos próximos dias. Postes serão instalados nas extremidades para dar apoio aos profissionais que começarão o trabalho destelhando o casarão. O Jota Mais visitou o prédio onde, entre 1970 e final dos anos 90, funcionou o hotel e bar central. Há pontos bem críticos nos mais de 30 cômodos. O historiador Fernando Tokarski lembra que esta é uma das maiores construções em madeira do estado. Conta ainda que, como mostram as fotos da época, a base de alfenaria só foi construída mais tarde. Com a urbanização da cidade, as ruas foram rebaixadas, exigindo a instalação da base em alvenaria, o que deve ter dado um trabalho e tanto. Nas redes sociais e nas ruas, muitos pedem a preservação do casarão. Tem que ser demolido ou ele tem que ser preservado? Tem que ser preservado. Por quê? Ah, porque hoje é difícil achar uma construção assim antiga, né? Dessa forma. Então, acho que é uma cidade já com pouco pontos turísticos, né? Então, os que tem a gente tem que preservar. Acho que pra mim tinha que preservar. Preservado porque a história de Canoinhas, né? Eu acho que eles deviam conservar, reformar, restaurar, né? Minha opinião, eu acho isso.